Ô, Ju, pega, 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 p
Acerta! Chute! Vai! Fica lá, Neba! Tem que ficar!
Marcão. Você não vai voltar. Não, pera! Vamos,
Começa a pitar, velho! Vai tomar no cu, porra! Começa a pitar essa merda! Fodeu batendo fora do lance, porra! Vem! Vem! Sai! Sai, olha! Sai!
joga! Um, dois! Certo, certo! Certo!
Vem, João!
aí, por favor. Vamos, Neto! Vamos dentro, meu! Ô, caralho! Vamos! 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 Organiza! Não deixa o maluco pegar na bola, caralho! Vem logo pra trás.
Vamos!
Vamos jogar quarta noite.
Cadê o meu? Eu não sei. Valeu.